O que a lei prevê no direito brasileiro é que a liberdade de expressão seja condicionada pela lei. Não é um direito absoluto, como nenhum outro direito fundamental. E, em linha de princípio, qualquer propaganda antecipada, positiva ou negativa, enseja, né, a perfectibilização de uma multa. No caso específico do Lollapalooza, a ação foi cirurgicamente proposta não contra o candidato adversário, não contra o partido político, mas sim contra os organizadores do evento, para que eles, de alguma forma, alertassem aos artistas sobre o risco de, incidido em propaganda antecipada, estarem sujeitos à aplicação de multa.